Nunca tinha visto nada Obrigado. Parecido na vida. Sabia que a salvamos por algum motivo. Ei. Nos deu o que pensamos que nunca teríamos de novo. Esperança. Estamos com você, pro que der e vier. Ei. Oh, ótimo trabalho, recruta. Para mim, você é quem está no comando agora. Se precisar de alguma coisa, é só avisar. Um selo foi aberto. Meu irmão, John, era amado por poucos. Temido por muitos. Incompreendido por todos. Menos eu. John não nasceu um monstro. Era só uma criança quando nossa família foi destruída. Ele era afetuoso, gentil, cheio de alegria. Era uma presa fácil. John não era perfeito. Às vezes não era nem bom. Mas era o meu irmão. E os responsáveis pela morte dele serão punidos. Eu prometo isso.